O desemprego tem feito muita gente ficar com a cabeça quente sem saber como quitar as dívidas. Os especialistas aconselham a resistir ao consumo e priorizar gastos básicos, como contas de água, de luz e alimentação. Em maior ou menor grau, quase todo mundo que está nesta agência em busca de um novo emprego enfrenta a mesma dor de cabeça. Dívidas que tendem a se acumular. Olha o cartão de alimentação, uma luz, uma água, essas coisas. Resistir bravamente às tentações de consumo é a primeira medida a ser tomada por quem é demitido. E recursos como o cartão de crédito e o cheque especial devem ser evitados ao máximo. É o que aconselha este economista. Ele diz que é preciso fazer um pente fino nas dívidas e renegociar tudo que for possível para não comprometer toda a indenização trabalhista. Se você pegar o recurso do seu FGTS, por exemplo, e quitar sua dívida, bacana, mas você vai ficar sem recurso, você vai ficar sem liquidez. Então você vai, o mês seguinte chegará e você não terá dinheiro para suas despesas do mês, que são essenciais, né? Como, por exemplo, água, luz, aluguel para quem paga aluguel, a prestação do apartamento, despesas com alimentação. Também é prudente fazer um levantamento detalhado de todos os gastos mensais para cortar o que for possível. Mudar o padrão de vida, ainda que temporariamente, é fundamental para atravessar períodos de vacas magras. Deixar mais tempo o carro na garagem e optar por opções de lazer mais em conta são exemplos de como isso pode ser feito. Fazer os chamados bicos, oferecendo serviços avulsos, pode ser uma alternativa para garantir uma renda extra. João perdeu o emprego há 2 meses, quando a empresa de metalurgia em que trabalhava cortou parte do quadro de pessoal. A saída para tocar em frente tem sido a venda de cosméticos, de porta em porta. Hoje o que está me mantendo é isso aí. Além do seguro-desemprego, o que está me mantendo é essa área aí, cosmético, perfume e outras coisas mais. Aí deu para segurar, para equilibrar um pouco. Mas se eu ficasse só no meu, esperando o seguro, com certeza ia passar por dificuldade.